Olá, está começando o programa Uninove Debate. Essa é a segunda edição da série de 5 programas especiais. A cada programa, 2 temas são debatidos. No programa de hoje, você vai ver o debate com os candidatos ao Senado por São Paulo. O assunto debatido foi educação. Segundo relatórios da Unesco, organismo da Organização das Nações Unidas, a educação no Brasil tem melhorado gradualmente. Mas o país continua muito atrás da realidade de outras nações com grau semelhante de desenvolvimento. Por isso a importância de discutir esse tema. E por falar em importância, outro tema que será debatido no programa de hoje é pesquisa com células-tronco. A discussão é polêmica e envolve líderes religiosos, juristas e cientistas. A pergunta é, a ciência deve ou não usar células-tronco? Fique de olho! O terceiro debate aconteceu no Auditório Memorial e recebeu 7 candidatos ao Senado por São Paulo. O tema do encontro foi o futuro da educação. Entendo que os nossos universitários, nossos estudantes, que vão fazer a mudança mesmo. O que está sendo discutido hoje não é para as pessoas que estão, é para o futuro. A democracia nós fazemos através destas iniciativas, através do banco acadêmico, é a discussão, é fazer com que o acadêmico participe e vocês foram muito felizes, as perguntas foram inteligentes, foram extremamente bem formuladas. Quer dizer, então a gente vê que aqui não só há a preocupação de ensinar, mas principalmente de fazer com que o saber tenha a oportunidade de alcançar o acadêmico. Eu gostei muito, gostei do formato, que foi menos rígido que os debates televisivos clássicos, né? O simples fato de a gente não ter uma câmera nos focalizando também nos deixa mais à vontade, portanto mais soltos, permite até uma polêmica um pouco mais acesa. Comparecimento maciço, auditório lotado. É uma belíssima iniciativa da Uninove. Um a um, os candidatos puderam apresentar suas propostas para a educação, da infantil até a universitária. E é uma oportunidade muito grande de falar com a juventude e também com os professores e funcionários da escola sobre a nossa proposta. Então, a oportunidade de falar com os jovens, para mim, é fenomenal, fantástico. Eu agradeço pela iniciativa, pelo convite e eu espero atender aos anseios do jovem. Vocês conseguiram fazer aqui o que, na verdade, a mídia devia estar fazendo, que é propiciar um espaço franco, transparente, com humor, com alegria, para discutir grandes temas que o país precisa. O debate foi transmitido ao vivo pela internet. O momento ainda marcou a inauguração desse novo espaço acadêmico aos alunos. Acho que é uma boa iniciativa da Uninove, porque também valoriza o pessoal que estuda aqui na unidade memorial. E é uma forma também de incentivar o pessoal a estar participando do meio acadêmico da Uninove, não só nas aulas, mas também nos eventos que a Uninove promove. Olha, a iniciativa da Uninove foi muito boa, porque nem tudo na televisão a gente vê, não consegue reunir todos os candidatos. E essa é uma forma da gente estar conhecendo muito mais candidatos do que só 3 ou 4 que aparecem nas redes de TV. Ah, eu acho muito importante porque isso gera um esclarecimento para os alunos. Eu, por exemplo, não tinha um segundo candidato para o Senado, porque são vagas, é muito escasso o tempo de alguns deles na televisão, então a gente acaba não conseguindo ver direito as propostas. Então eu acho que esse debate é muito importante para nós, até porque não existem debates ao Senado na televisão. Já no dia 29 de setembro, aconteceu o 4º debate Uninove. O jornalista Paulo Marcum recebeu cientistas, médicos e o representante da Igreja Católica para falar até onde a ciência deve usar células-tronco. Eu acho fantástico discutir isso com os alunos e vocês poderem fazer suas conclusões, tirar suas conclusões ouvindo os dois lados, né? Eu acho que, às vezes, soluções são muito difíceis. Devemos aprofundar, seja questões éticas, questões depois políticas que têm que ser enfrentadas também. A política é a arte de fazer o melhor possível, não o perfeito. Então, também tem outras questões aí que têm que ser enfrentadas desse ponto de vista. Mas eu acho que hoje deu para a gente sentir quais são os problemas verdadeiros. O tema é polêmico. As células-tronco podem dar origem a diversos tratamentos médicos para doenças hoje incuráveis. Mas usar ou não células-tronco embrionárias?
Esse foi um dos temas debatidos. Eu acho excelente, gostei muito de ver esse auditório cheio, né, de alunos interessados em estarem atualizados aí com essa temática que vai sendo discutida. A Uninove está de parabéns por promover esse tipo de debate e os alunos por participarem de uma forma também tão interessada. Eu acho que esse debate está cada vez maior, ou seja, até um tempo atrás, praticamente quem falava de saúde eram só os médicos. Já não é só o médico que vai dizer o que é certo ou o que é errado, é todo um grupo de profissionais, né? Na plateia, alunos, principalmente dos cursos da saúde, acompanhavam atentos à discussão. É uma palestra, assim, no caso para mim, que eu desconhecia de muitas coisas que foram abordadas aí. Então, para mim foi um enriquecimento muito grande em termos de conhecimento. Eu achei a palestra bastante interessante, assim, bastante esclarecedora, porque é um assunto atual, né? E trouxe muitas informações para a gente. Ah, eu achei muito interessante. É um tema muito, né, que tem uma controvérsia muito grande. E assim, cada um tem um ponto de vista. E eu estava doida para participar, na verdade. Achei muito legal. Espero que você também tenha gostado. E para ver outros programas da TV Uninove, acesse www.uninove.br/digital. Até a próxima!